Pessoal, quando você entra no hotel, eles te dão dois papéis. Eles te dão dois, dois, duas coisas: uma, esse cartãozinho aqui, ó, que parece um cartãozinho de crédito. Que eu vou explicar para vocês o que é, e isso aqui, que é geralmente um papelzinho que vem com o número do seu quarto, né? Algumas informações para você entrar em contato. Isso aqui, esse espécie de cartão de crédito. É a fechadura, aliás, é a chave que abre a porta, né? A porta ali, só que lá de fora tem uma fechadura, você coloca do jeito que tá aqui, ó, com a setinha. Aí geralmente lá fora vai estar tá com a luz vermelha, na hora que você colocar, ele muda pra luz verde e libera, tá bom? Aqui tá com a luz, porque tá energizado. Esse cartão também serve para você usar aqui, ó. Você coloca, ó. Aí ele liga as luzes, né? Tem até o que já liga automaticamente, tem uns que você precisa ligar. Aqui você liga. Isso aqui que você está vendo é uns lanchinhos que eles deixam aqui. Não caiam no truque se você for, nunca se hospedou. Isso aqui tudo é pago, tá, gente? Se você consumir aqui, é pago. Tem lugar que deixa, tem lugar que não deixa. Tem também um frigobar. Tem, no último hotel que eu estive não tinha nada para você consumir. Aqui tem, tá vendo? Eles deixam refrigerante, água, né? Ali ó, cerveja. Lembrando que se você pegar qualquer coisa aqui, você está consumindo, então você paga. Aqui nós temos uma mesinha escritório, né? Para você fazer um trabalho de escritório. Geralmente esse hotel aqui, é o rádio Gabalha, é um hotel mais para quem vem se hospedar para trabalho. Então, ele já deixa essa mesa, mas praticamente todos eles têm uma televisão, uma televisãozinha aí com os canais a cabo, né? O ar-condicionado, tá bom? Aqui você tem é, a área de onde você coloca a roupa. Eu coloquei minhas calças em cima, as camisas aí nos cabideiros, né? Ali embaixo você põe o o sapato tal ali você tem um dreading se você tiver uma coisa de valor você pode usar o o cofre e aí tem as instruções aqui tá vendo de como você usa tá bom o wi-fi geralmente de hotel você clica lá no sinalzinho do wi-fi aí você geralmente coloca o seu sobrenome o número do quarto ele libera para você tá bom aqui ó nós temos uma cama cama de casal esse apartamento aqui acho que é luxo casal se eu não me engano né mas ela, eles, eles trabalha só com esse tipo de, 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 como é que fala, de condição, né, de é, hospedagem. Aqui ele tem uma caminha separada, se você tem filho, né, um casal pode vir aqui com um filho, né. Aí você tem nas cabeceiras, né, dois criados mudos. Um telefone lá pra você fazer ligação e usar. Você tem essas luzes aqui, ó, que são para você fazer leitura. Nossa, ligou aqui. Acho que isso aqui não tá nem funcionando. Essa aqui não tá funcionando. Nas cabeceiras tem as tomadas, todas 220. Você pode ligar seu quadro. Ligar seu quadro. Colocar seu. Eu vi um quadro ali. Colocar seu celular para carregar. Que a vista, tá? Ó. Eu tô aqui no nono andar. A vista aqui do hotel. Bem bacana. BH. BH, eu tô na região da Raja Gabalha, né? Olha, bem bonito. Bem bacana. Deixa eu mostrar um negócio aqui para vocês. Vamos caminhar aqui uns detalhes de hotel que é uma dica bem bacana aí para vocês que é o seguinte vamos entrar aqui no, no banheiro aqui você tem né o lavabo e essa toalha de rosto aqui aí você tem um secador de cabelo se você precisar usar né, tá energizado aqui 220 você pode usar e um detalhe todas as ah, nesse hotel né pelo menos todas as toalhas ficam nesse lado aqui Tá vendo? Tinha duas. Essa aqui que eu usei hoje para tomar banho, tá aqui, e aquela ali. Qual que é o detalhe aqui que eu vou explicar para vocês quando vocês se hospedarem a primeira vez, se você não sabe. Tem as toalhas aqui, certo? Você pegou uma toalha, que nem eu peguei aquela ali, se eu deixar ela pendurada, de que ela tá ali, a moça da limpeza já passou hoje cedo, né? Porque eu saí cedo para fazer o curso, então ela passou cedo. Como ela viu essa toalha pendurada, ela não pegou. Ela não levou. Essa aqui não, tava, não foi usada, então ela deixou aqui. Se eu pegasse essa toalha aqui... E colocasse ela aqui assim, ó. Em cima da. Assim, dobrado. Em cima da, daqui da piola lá na, no quarto. A moça ia entender que eu tô dispensando essa toalha. Ela ia levar embora, tá bom? Tá bem bacana. Outro detalhe também, que é o lugar que você pra tomar banho. Esses... A maioria desses hotéis hoje em dia, tá vendo? Com, com energia solar. Aqui tá um pouquinho escuro, né? Porque a luz não tá pegando bem. Sempre que você vê, ó. É, pinturinha vermelha, água quente, Pinturinha azul, água fria, sempre ligado quente primeiro, mas não entra debaixo, toma cuidado porque às vezes ela demora um pouquinho para esquentar, mas quando ela esquenta ela vem fervendo e aí você você vai dosando com azul para deixar ela temperada de um jeito bom, aí para você tomar um banho bem gostoso. A ducha aqui é muito forte, bem bacana, muito gostoso aí Massageadora para um banho bem relaxante, né, bem bacana. Então essas dicas aí que eu tenho para você. Se é a primeira vez que você vai suspender no hotel não sabe como fazer, esses são os procedimentos. Aquele, aquele cartãozinho à chave pra a chave para ligar energia, para energizar o quarto, porque se você tirar ele daqui, ó, ele tá aqui. Você tem que deixar ele aqui o tempo todo para usar a luz. Se, se eu tirar ele daqui, ele desliga toda a energia, tá bom? Aí se eu quiser desligar a energia, eu venho com ele aqui, eu venho aqui normalmente, ó, paguei, desligou a energia, tirei. Ligo, é, Liguei de volta. Eu vou tirar ele, ele vai levar um tempinho para pagar. Mas daqui a pouco ele vai pagar o quarto. Isso é para vocês entenderem como é que é a função. Geralmente aqui, ó, tem as instruções, algumas instruções. Esse quarto ele tem uma uma luz bem fraquinha, bem fraquinha mesmo. Ele tem só uma luzinha ali, ó. Essas duas laterais, ele não tem luz central. Então é um, inclusive até é, pro escritório aqui, ó. Deixa eu ver se tem uma luz aqui. Não tem, ó. Tem essa luz aqui, mas... Não, achei o um interruptor. Deixa eu ver se é essa aqui. Não é, tá vendo? Daqui a pouco ele vai apagar aqui, porque eu tiro o cartão dali, tá? O cartão que faz a energia de todo o quarto. Então, pessoal, essa é dica aí, pra quem... Ah, tem um espelho aí, ó, pra você se ver. Eu gosto sempre de andar descalço em todos os lugares. Mas aí tem um espelhão aí, ó. Bem bacana pra você se ver aí no espelho, tá bom? E essas camas... Maravilhosas, bem confortáveis. Desses hotéis aí, muito travesseiro para quem gosta, tá? Esse, acho que esse aqui tá funcionando. Deixa eu vir aqui mostrar pra vocês. Você quer dar uma, dar uma lida? Ó, viu? Acabou de desligar o cartão. Deixa eu botar o cartão aqui de volta. Vou mostrar pra vocês. Acabou de desligar porque eu tirei o cartão, tá? O cartão que vai liberar, ó. ó. Viu? Coloquei, já ligou de volta. Vamos voltar lá na. Aqui, ó na luzinha para você fazer leitura você pode direcionar se você, tá, você tá querendo ler aí você pode pôr aqui direcionado para fazer uma leitura aqui, tá bom? ali você tem também ó, você pode apagar a luz por aqui aí você pode apagar essa aqui também por aqui e embaixo ali você tem as tomadas isso aí é a dica aí pessoal para quem tá se hospedando a primeira vez no hotel e não sabe como proceder tá aí a dica de como proceder a partir do momento que você entra no quarto Tá bom? Então, todos aí, uma boa semana. Até a próxima. E na próxima vez eu vou mostrar a minha parte, né? Minha parte, não. Minha kitnet onde eu tô morando agora. Tá bom? Tchau, até a próxima.